Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Como vocês leram aí no título do vídeo, eu vou mostrar hoje pra vocês o meu celular novo, que é o Samsung Galaxy A10s. Eu tô aqui com ele. Esse aqui, como vocês podem ver. Na cor preta, esse aqui. Não sei se tá focando, meninas. Eu vou mostrar pra vocês ele. Então, gente, essa é a caixa, né? Como vocês estão vendo assim. Acho que assim tá melhor pra ver. Aqui atrás tem as informações. Ó, espero que esteja focando. Tô mostrando, mas depois eu vou ler pra vocês. Eu vou abrir aqui. Ele vem assim. Eu vou tirar aqui e vou mostrar. Tirei. Aqui só vem as instruções, sabe, de uso, mas a guia de uso, quer dizer, instruções não, a guia rápida, né? Que sempre vem, mas ninguém lê, né? Só quando o celular dá algum problema, né? Pronto, fechei. E aqui está o celular. Deixa eu tirar aqui. Com cuidado, né, pra não cair. Vem assim, nesse plástico. Eu não tô abrindo pela primeira vez, tá, gente? Eu já abri ele, já usei. Mas tá com pouco tempo que eu comprei ele, sabe? Ele é assim, ó. Aqui a frente. Aqui tem duas câmeras. O flash. Câmera frontal. E desbloqueio digital. E ele também tem desbloqueio facial. Eu vou mostrar pra vocês. Então, eu vou ler aqui atrás e dizer pra vocês como eu mostrei. Eita, da cabeça pra baixo. Eu vou ler aqui atrás e dizer quanto tem de memória, câmera e tudo mais. Então, tem dizendo aqui, display infinito, câmera dupla traseira, leitor digital. Ele tem 32 de memória aqui. Processador octa-core, tela TFT HD+, 6.2 e tem 157.9 milímetros. Eu não entendo muito dessas coisas, mas eu tô lendo aqui pra vocês. Câmera dupla, a traseira de 13 megapixels mais 2 megapixels aqui. Câmera frontal é de 8MP, memória interna de 32, como eu tinha dito pra vocês, e a RAM é apenas 2. Eu vou abrir de novo aqui pra mostrar pra vocês os acessórios que vem. Mas não é nada assim, sabe? Deixa eu mostrar assim que fica melhor. Dentro, aqui, né, como eu mostrei pra vocês, vem... Deixa eu diminuir o zoom. Aqui, né, que é do celular que eu já tirei, ele não tá aqui mais. Aqui vem o fone de ouvido. Vem o cabo do carregador, que é USB. Aqui tá o adaptador do carregador. E aqui dentro tem a chavinha do chip. E só isso. Tá aqui o celular. Só acender aqui pra vocês verem. Eu decidi fazer esse vídeo porque, assim, antes de eu comprar esse meu celular, eu pesquisei muito no YouTube. E a maioria dos vídeos que eu pesquisava, eu nunca tinha uma conclusão, assim, certa do celular. Porque, assim, a maioria das pessoas que gravavam falando dele só comparava ele com outro celular. E eu não queria uma comparação. Eu queria um vídeo que fosse explicando como era o celular, se era um celular bom, se valia a pena comprar. Mas sempre tem aquelas pessoas que fazem vídeo falando mal, porque tem gente que não gosta da Samsung, prefere outra marca, né? Não vou estar citando aqui, mas
Eu sei que cada um tem seu gosto, mas se é pra fazer um vídeo falando sobre o aparelho, então fala tudo certinho do celular, não fica enrolando. Então por isso que eu tô fazendo esse vídeo, porque eu sei que tem muitas pessoas, assim como eu, que também fica pesquisando antes de comprar pra saber se o aparelho é bom mesmo, mas se tem uma marca que eu gosto é a marca da Samsung. Então, aqui é meu aparelho, vou desbloquear. Ele desbloqueia muito fácil, eu desbloqueei aqui, deixa eu mostrar de novo. Desbloqueei aqui com a digital, mas eu também posso desbloquear com a imagem. Eu também posso desbloquear. Eu também posso fazer o desbloqueio facial, ó. Já desbloqueou. Essa é a face do celular. Eu vou abrir aqui a câmera. Aqui a câmera. Ignore a zoada, tá? Eu vou fazer um teste de câmera pra vocês. Vou testar aqui a qualidade, eu vou gravar. E na hora de editar eu vou colocar ao lado, né? Deixa eu colocar aqui pra vídeo. Bom, essa é a qualidade do celular. Como vocês estão vendo, é uma câmera muito boa. Uma qualidade excelente. Vai estar mostrando aí pra vocês. É muito boa, só ignora essa espinha que tá gigante, eu já sei. Mas, ó, não tenho o que falar dessa câmera. Muito boa. Pra foto é excelente. Eu testei na loja e por isso que eu decidi comprar esse celular, porque eu gostei muito da câmera. Em relação à bateria, a bateria é uma bateria que dura muito. Depende também da forma que você usa seu celular. Se você usar sempre assim, com uma luz muito forte, né? Claro que o aparelho vai descarregar rápido. Sempre quando eu tô usando meu celular, eu prefiro usar o brilho assim, sabe? Porque isso vai fazer com que o celular demore a descarregar. Ele já veio com esse aqui, com esse aplicativo. Aqui não, porque aqui já foi outras coisas que eu baixei. Como eu disse pra vocês, já tem algum tempo que eu tô usando ele. Não muito tempo, acho que tá com quase uma semana, ou já tem uma semana que eu comprei. Mas eu já decidi comprar essa capinha aqui, como vocês estão vendo. E ele tá com película. Não dá pra perceber, mas ele tá com uma película. Se vocês quiserem, eu posso trazer outro vídeo gravando só com ele, pra vocês verem a diferença, eu gravando com a câmera e eu gravando só com ele. Eu ainda não tirei muitas fotos, basicamente eu só tirei foto da minha cachorra, não tirei foto com ele ainda. Eu posso vir pra cá, trazer um vídeo pra vocês, mostrando as qualidades da foto com o celular pra ver se fica bom. Mais uma coisa, eu só testei pra vocês a câmera frontal, né? Vou também mostrar um pouco pra vocês da câmera traseira, né? Só pra mostrar, mas como eu disse, eu vou trazer um vídeo gravando só com ele. Deixa eu colocar aqui pra gravar vídeo. Tá gravando aqui. Coloquei pra gravar, tá? Tá uma bagunça, uma leve bagunça atrás. Ele vem aqui com a opção de... Não sei se dá pra ver. Deixa eu vir pra cá pra mostrar que fica melhor. Ele vem com essa opção aqui. Eu tô aqui atrás. Ele vem com essa opção aqui de... Se você for tirar foto sozinho, né? Se a pessoa for tirar foto só. E aqui, se for tirar com amigos. Aí ele afasta, desse jeito. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comentem aí embaixo o que vocês acharam. Se vocês quiserem que eu traga o próximo vídeo, comentem aí embaixo que eu vou trazer pra vocês. Avalie esse vídeo dando seu like. Se inscreva no canal, você que tá chegando através desse vídeo e não conhece meu canal ainda, seja bem-vindo. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra vocês receberem as notificações de todos os meus vídeos. E até o próximo vídeo.